crio a pasta dentro da pasta Dropzone, dentro da pasta Justcause, onde está instalado o diretório de jogo, e crio a pasta chamada Dropzone, do jeito que está aqui, ó. Tem que fazer login no site. Esse site vai Just Cause 2. Vou instalar esse aqui. Joga dentro da pasta Dropzone. Como eu salvei já para ir dentro da pasta, já vai direto para dentro da pasta. Aí depois eu abro o jogo para testar. Agora só extrair o arquivo dentro do. Aqui dentro da pasta Dropzone, todos os mods que baixar. Extrair dentro da pasta Dropzone. Aí abrindo o jogo e testando. Tô fazendo tutorial online. Ou em live. Pra não precisar gravar o vídeo, tá ligado? Agora vou abrir o jogo pra testar. Eu vou instalar o mod no Just Cause. Eu ia fazer um vídeo, eu faço uma live que já faço completo, o pessoal já fica. O grampo, né? Chegou. Ganhou para ir mais longe. Não tá funcionando. Quer dizer, tá funcionando. Que da hora, vai fazendo o download e testando logo. Que é pra ver se funciona, né? Esse grampo não funcionou, eu vou procurar outro. Como esse grampo não funciona, eu vou procurar outro. Agora. O trailer, vou instalar o trailer pra ver como é que está, deixa eu ver. Não precisa de instalação. É, não precisa de instalação, vou baixar pra ver. Esse aqui já não vou botar na pasta. Passando a área de trabalho.
um grampo de 30 metros. Vê se eu baixo esse grampo aqui de 30 metros. Tinha um modo low pra PC fraco também, caso alguém queira baixar. Primeiro caiu o grampo, que é melhor, né? Esse aqui é pra modo pra ficar mais leve o PC. Esse Just Cause 2 do Crash, que tira grama no caso, pra aumentar o FPS. Tem o grampo aqui. Fica baixando. Esse site tá aqui buga, velho. Ele clica no like. Super Apple, vou baixar esse aqui logo enquanto essa bosta carrega ali. Aproveito e já abro o trailer. Acabou, eu tô propaganda, velho. Acho que seguir algo aqui. Se dá da porra, você é louco. Episode 5 km, deixa aqui. Start Harry, extrair aqui. A parte do episódio já tá aqui, vou até pagar por isso aqui já. Vou copiar isso aqui, ó. Copiar e colocar no editor da pasta do episódio. Recortar. Coloco aqui dentro. Copiar e substituir, que aqui dentro não funcionou. Essa parte do episódio não precisa, vou jogar fora. E o trailer, vou testar esse trailer também. Fazer aí trabalho. Ficar o trailer. Extrato todo. Ah, vai se fuder, PC, ó. Pessoal chato, velho. Cadê a senha? Deixa eu ver se eu acho a senha do aqui. Pra ver se o cara vai no lá na, no canal dele pra buscar a senha. Eu não vou, cara. Não tem só ele fazendo essa merda. Esquece o trilho. O grampo 5 km, já baixei. Agora vou abrir o jogo lá pra testar. Justicado, cadê você?
assim que testa, velho. Vai testando, instalando, testando, instalando, testando. Metros, deixa eu ver se tá funcionando. Caraca, esse dá, mano. Entendeu? Esse de 30 metros tá funcionando, o outro não funcionou. Esse, né? Olha lá, esse já foi. Entendeu? Pega a bala. Ele tá funcionando da bateria. Às vezes cracha quando bota a bola de bala. O cara é babo. Vamos quebrar, mano. Vida infinita, né, que é só pra curtir, né? Agora tudo. Ah, filha da puta! Dá pra sair do carro? Valeu do lugar. Pois é, o do grampo funcionou. Tá indo lá longe, hein? Dá pra ir muito longe, cara.
fechou. Fechar, vou pra outro. Vou pegar o pessoal, acho que não tem. Que não precise recarregar. Que a bala não cabe. Muita frente para chute. Eu não sei se eu baixei. Isso aqui já baixei. Eu vou baixar esse mod, vou até separar ele aqui. Mod low. Aí meu cara bota propaganda, velho, que bosta. É, mas tem que ganhar alguma coisa, né? Vou baixar esse aqui pra... vocês que tem computador mais simples. Instalação criada no episódio de Fallout. É. Só botar uma parte do episódio também. Vamos baixar esse aqui só de sacanagem. Pois é, galera, nesse site aqui, ó, você pode baixar, escolher, vai baixando, cria a pasta Dropzone. Aí todos os arquivos que baixar vai gravando, vai jogando, desculpa, quitando e jogando dentro da pasta e vai testando. Não joga todos de vez, porque pode dar conflito. Aí você pode ir testando, baixando e testando, baixando e testando. Tem vários, cara, vários. Deixa eu ver se tem meu problema. Cadê? Tem controle aqui. Eu vou baixar isso agora. Cadê essa barra? Pressionar Shift. E o Fast. Ah, tá. Pressionar F, Space. Que é espaço. Beleza. Quando eu baixar o modo low, vou abrir FPS para vocês verem se vai aumentar, se não vai. Ah, Black Light Boys, cara. Gameplay, helicóptero, missões, motociclo, parachutes, gameplay. Players, Blood. Save game, textura, weapon, Pro de água aqui. É, são site de boca aqui na puta. Esse aqui tá preguiçado, tá trabalhando. A internet tá com preguiça. Parece que é daqui da Bahia. Quando foi no live, velho. Faz no live baixando o tempo, essa porra.
Webhole. Que abo grave 2 km. Hit kill a pistola, vou baixar da pistola aqui. Eu nem tenho a pistola, vou baixar. Rocket launcher. Lanche não, lanche. Bomba nuclear. Eu não vou baixar muitas coisas hoje não, galera. Se você já tem a base onde é que baixa, como instala, você precisa criar a pasta Dropzone dentro do diretório do seu Justicause 2. Dropzone tem aqui no site dizendo como é. A pasta fica dessa forma aqui, deixa eu mostrar vocês de novo. Justicause 2. A parte de Dropzone tem que ficar com esse nome assim. Ops. Aqui, Dropzone. Dessa forma aí. Escreve dessa forma aí, Dropzone. Dentro do diretório onde tá aqui. Como tá o meu? Tá dentro do diretório do Justicause. Aí você cria a pasta Dropzone. E todos os mods que eu baixar eu jogo aqui dentro. Aí vou baixando um por um e testando, porque senão pode dar ruim, né? Dá conflito com outras e clash o jogo, e aí, lembra? Clash, tô querendo falar bonito demais essa porra. É favela, pô! Rocket Launch. Mas vou pegar essa aqui, ó. Super Weapon Mod. Vou instalar esse aqui, bastante. Que é pra gente ver se vai ganhar FPS. Já instalei ele uma outra vez, que ganha FPS, que fica, a gente remove a grama, a árvore. Ah, vai se lascar, velho. Eu não boto cair cortador de link nos meus vídeos, cara. Isso é chato, bicho. No baixo. Gente, que história com tiro. Da pistola vou instalar no instante. Agora player. Esse aqui é o rico de Justicause 2. É vó sofrida da tô passando aí, quer me fuder. Faz pé de velocidade. Super bem, eu vou baixar esse super bem. Ah, é feio, vou baixar agora. É feio.
muita água, velho. Infinite MMO, vou ver se eu baixo esse aqui. Esse eu posso até pelo computador, cara. É bom. Já usei. Alguns vale a pena passar pelo computador, que é bom. Esse aqui, olha aí. Foi de boa. É isso aqui que eu quero. Agora o próximo vai ser modo louco, eu vou baixar. Vou ter que habilitar o FPS, vocês verem antes e depois. Vai ser. Olha no vídeo aí. Que é esse aqui. Esse eu vou instalar no ar de trabalho, porque eu vou colocar lá depois. Certo, já tá. Já baixei o site, esse aqui. Vocês têm que logar como eu loguei aqui. Certo? Start Harry. Isso aqui do PS3, se você pede do PS3, como eu não tô, vou excluir esse e vou deixar esse, vou recortar, vou colocar dentro do diretório da pasta do episódio. Aqui eu vou excluir também a pasta, vou deixar só o arquivo solto aqui dentro. Esse aqui eu vou botar ele pra pai de trabalho, que eu vou precisar fazer depois. Agora, eita, pera. Pronto, tá aqui instalado o Apple, o Grampo e esse outro Apple aqui. Tomara que não dê conflito, né? Vamos ver. Munição infinita! Pô, eu quero ver agora, parceiro! Olha, vamos baixar o Super Limbo. Primeiro, vou atirar pra ver se vai acabar a munição, hein? Aí. Ligou? Eu tô fazendo brincadeirinha. Brincadeira de tudo para de tirada. Ele estraga o jogo um pouquinho, mas é só bastante divertido. Às vezes você troca a arma e dá ri que o jogo crasha. Deixa eu ver. Fiba. Carrego.
Às vezes você troca a arma e dá ruim que o jogo crasha, mas fora isso. Tá de boa. Aí você tira a pasta Drop Zone, pega todas as armas que você quer jogar no jogo. E aí vai lá e bota a pasta, bota aquele arquivo do reload, que é pra não recarregar, munição infinita. E fica usando, tá ligado? Aí quando você quiser trocar de arma, você vai lá, ou outras armas que você segura, acho que até 3. Aí você vai lá e pega e bota outra arma. Também não é todo o de caixa agora, viu? De modinha que quando eu jogava, velho. Recuperando, bye bye, baby. Beleza, vou ativar o CPS aqui e vai remover toda essa árvore, essas árvores aqui, o outro mod. Isso é pra quem tem computador fraco ou mais fraco, né? Igual tinha. Você olhar no canal, acho que eu amei. Primeiro tutorial, amei. E conseguia fazer o tutorial. Que era o notebook simples, mas graças a Deus que eu tinha aí, né? Fica melhorzinho agora. A manhã do Free Fire, olha. Beleza. Vou ativar o FPS. Vocês verem se vai aumentar ou se não vai. Cadê? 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 Desempenho. Ah, não tá o FPS, mas tudo bem. Olha o consumo lá da RAM, dá pra ver. Vinte e oito, 21, 64. A placa de vídeo tá pegando 21, 22. A RAM tá 38. CPU 60. Aí agora eu vou instalar o mod low agora. Thiago aqui. O mod low, mod low, mod low. Cadê? Tá aqui dentro. É esse aqui. A gente vai ter que arrastar tudo isso aqui pra aqui pra dentro. Esse a gente arrasta as pastas todas, porque tá tudo na ordem. Esse aqui eu vou pagar. É só textura. Aí vou arrastar isso aqui. Beleza? Esse é o mod low, que é pra remover árvore, grama, pra aumentar o FPS, né? Uma dessa? Galera, se vocês gostaram do vídeo aí, galera, se inscreve no canal, me ajuda aí, que ganho nada mesmo com isso, cara. Faço porque tenho o prazer de fazer e ajudar. Nem todo mundo pensa igual eu penso, né? E se não tiver entendendo direito o que eu falo, eu tenho probleminha no nariz aí. Eu fico só bumbumbumbum e não sai nada. Bora ver?
Inicializando. GPU caiu para 20, 55, 60, CPU. A RAM caiu para 37 e melhorou, né, velho? Olha lá, cadê as árvores? O excesso de árvore que tinha tirou tudo, tá ligado? Vou dar um rolê por ele. As árvores que tinha, ó. Eu já perdi a missão, vou dar aqui. Certo? Outra coisa, a sombra, velho. Sombra de que computador simples. A sombra conta muito, velho. A sombra rouba muito FPS. Mas tem jogo que não dá pra tirar. Podia tentar se divertir, galera. Perdão, defendeu. Tá vendo? Ele removeu a maioria das árvores. Tem outros mods aí pra deixar melhor, né? Remove sombra. Lembrando, se quiser encontrar algum mod aqui, algum jogo, instalação de qualquer bichinho, vocês falam. Lembra que aqui tava cheio de árvores? Drama foi removido. A minha CPU tá alta ali, a GPU e a RAM tá alta porque eu tô fazendo live ao mesmo tempo, tá ligado? Mas ajuda mesmo. Joguei o campo do infinito, pulou. Amoleceu, vou pegar outra arma, vou tirar a pasta do episódio. Toca! Lá em cima, vou pegar a água, tinha a pasta do episódio. Pegar não, chegar perto. Tá ali. A pasta do episódio. Vou só renomear a pasta. Bosta.
Reloguei aqui. Botar o S. Ah, tá carregado o arquivo. Tem que sair. Tá carregado o arquivo. Tentar de novo. Beleza. Vou pegar outra arma pra vocês verem que dá pra ficar com a arma. Não. E não vai estar com o modo low mod porque eu resolvi a parte. Aí depois volto, pego, salvo o jogo. Salvo o jogo e vou lá e coloco a pasta do episódio normal de novo. Coloco a pasta do episódio normal e vou estar com a arma na mão, não vai crashar quando eu pegar. Aí as árvores de volta. O mod não tá funcionando. A munição também vai acabar, né? Vendo? O grampo também não funciona, então vai ter que ser uma antiga. Vai, cara. Vai lá, tá vendo? Com o mod já vai lá de boa. Pega essas armas. Vai, boss. É lá em cima aí, né? É lá em cima. Ou não? Pegar a água. Ô, porreta. Pronto, pronto. Agora duas, né? Tô bem baixo pra salvar. Vou botar a parte até aqui. Vou botar a Eu não sei se salvar a missão, deixa eu ver. Save game. Vou salvar aqui mesmo. Coloca embaixo. Pronto, tá save aqui, save 3. Agora vou sair do jogo. Vou botar as mods de novo. E bugou. Bugou, eu levi, cara. Foda-se. Vai voltar. O OBS me trollou, cara. Porra. Aí não. Pronto, vou lá renomear a pasta de novo. Vou botar o nome normal, Drop Zone.
tirar o S que eu tinha que acertar. Outra renomeada. Posso abrir o jogo. De boia. Oh, a minha ficou tudo branco. Olha. Eu vivo assim mesmo. Load game, manda free. You can always grapple hook your way up these towers. Ele vai crashar de novo. Quer dizer que vai, viu? E... olha, cara. Beleza. A live foi essa aí, cara. Se vocês gostou, dá o like. Se não gostou, dá dislike. Divulga. Denuncia. Faz qualquer porra, se lasca. Eu faço um vídeo trazer mais mod aí. Eu tenho Justicaus e 3 aqui também. Vou jogar um pouquinho, né? Quando eu achar o jogo. Falou, fui!